Na construção desta
Igreja. A MEI, os secretários da Saúde, da Segurança Social, da Cultura, meus agradecimentos pela sua presença neste acontecimento na peça desta Igreja. Quero agradecer também a todos que se empenharam nesta colaboração, na ajuda. Nós estamos todos reconhecidos. Não agora vamos concretizar todos desta Igreja, são muitos, foram muitos. Canadá, América, todos colaboraram com as suas molas na construção desta Igreja. Agradeço também a colaboração das comissões desta comida, que trabalharam e esforçaram-se para a construção desta Igreja. Quero também salientar o arquiteto Alberto Soeiro, que fez o projeto. Não vou um centavo para a construção desta Igreja. O senhor tem-nos caso, já por si. E quero agradecer a todos, de uma maneira especial, o Sr. Bispo, mais uma vez, meus agradecimentos, muito obrigado por ter convidado, Sr. Bispo e todo o povo. Vamos agora, enfim, rezar para que esta Igreja seja uma Igreja viva no nosso meio, nesta comunidade e a necessidade desta construção. Viagem era longa, coroações, catequeses, as crianças dispersavam-se até lá abaixo e os pais limpavam-se. Ora, nós pensamos em construir essa construção. Houve uma reunião na escola. Primeiramente, ficaram assim indecisos, se vai, se não vai, se é possível fazer a construção. Mas houve uma nova reunião para o reino de Deus. Muito obrigado pela presença de Cristo, pelas autoridades, pelos secretários, enfim, aos eclesiásticos e civis, nossos agradecimentos. Muito obrigado. Como
membros da comissão. Vamos fazer aqui.